Olá, meu povo, saudações. Eu me chamo Carlos Wellington, sou um homem gay cis, pesquisador da área de gênero, diversidade e sexualidade e militante do movimento LGBTI+. Aqui no canal Desnormalizando a Sexualidade, nós temos a proposta de apresentar alguns livros, algumas pesquisas, textos, entrevistas, artigos que versem sobre o debate de gênero e sexualidade, mas que tragam uma perspectiva em suas análises, o materialismo histórico-dialético, o marxismo e o socialismo. Então, a gente vai estar fazendo uma série de vídeos trazendo esse debate. E a gente vai iniciar com uma obra que, para quem estuda, para quem pesquisa gênero e sexualidade, ou para quem for um curioso, leu textos, entrevistas, em algum momento já deve ter escutado falar no Manifesto Ciborgue de Donna Haraway, né? Então, se percebe que pelo fato de ser tão citado, de ser tão lembrado, de ser tão mencionado, que esse livro, essa publicação, ela possui relevância para o campo dos estudos de gênero e sexualidade. E aqui no canal a gente vai estar apresentando uma síntese, apresentando as principais discussões, um debate bem breve, mas que a gente tenta focar nas especificidades apresentadas pela dona Haraway, tá certo? E aí eu vou pedir licença para fazer a apresentação, que aí, lembrando que, se vocês quiserem ter acesso a esse material que eu vou estar apresentando, é só vocês mandarem mensagem no, nos comentários, ou mesmo procurar depois nas redes sociais. A intenção é socializar esse material, não se preocupem em relação a isso. Então, o texto que a gente vai apresentar aqui de uma forma bem simples, bem simplificada e resumida, trata-se do Manifesto Ciborgue, Ciência, Tecnologia e Feminismo Socialista no Final do Século XX, escrito, desenvolvido pela pesquisadora Donna Haraway. Como eu falei para vocês, trata-se de um texto seminal para os estudos de gênero e sexualidade. E vocês vão perceber que essa obra, apesar do período em que ela foi escrita, eu vou estar falando sobre isso com vocês, ela se apresenta como uma obra bastante visionária, no sentido de muitas das suas hipóteses, de muitas das suas inferências terem sido confirmadas com a contemporaneidade. Mas antes da gente apresentar a obra em si, é sempre interessante nós apresentarmos quem é a autora, de onde ela fala, de que forma o seu conhecimento é situado. E eu falo isso porque a própria Donna Haraway, ela tem trabalhos que versam sobre a questão do conhecimento hegemônico, da ciência, a crítica à ciência feita apenas nos Estados Unidos e na Europa. Ela fala também dos saberes situados. Então é importante a gente situar quem é a pessoa, a pesquisadora e a militante Donna Haraway. A Donna Haraway, ela é filósofa, e aí eu chamo muita atenção para vocês na formação da Donna. Ela é bióloga, teórica feminista e nasceu em Denver, nos Estados Unidos, em 1944. Ela formou-se em zoologia e cursou doutorado em biologia na Universidade Yale. Por que que eu estou chamando a atenção em relação à formação da Donna Haraway? Porque não é muito comum, não é muito usual que pessoas que tenham formação na área de ciências exatas, ciências naturais, ciências da terra, versem as suas pesquisas, se debrucem sobre os estudos de gênero e sexualidade. Eu, particularmente, acho isso fantástico, porque desmistifica, retira o campo dos estudos de gênero e sexualidade como apenas da área das ciências humanas e sociais, porque ao mesmo tempo que a gente acha que só essas áreas que podem ou devem ou tem autoridade para fazer essas pesquisas, nós estamos situando de uma forma particularizada o debate de gênero e sexualidade. E a gente tem que entender, numa perspectiva mais ampliada, que o debate de gênero e sexualidade, ele tem que se espraiar em todas as áreas do conhecimento. E a Donna Haraway, na sua formação totalmente interdisciplinar, ela comprova essa hipótese, né? E aí, nos anos 70, ela foi professora da Universidade do Havaí e na Universidade Johns Hopkins, ensinando temas relacionados ao estudo feminista das ciências. Em 1980, ela integrou o corpo docente da Universidade da Califórnia, em Santa Cruz, onde se tornou a primeira professora de teoria feminista com estabilidade nos Estados Unidos. Por que que a gente chama atenção em relação a isso?
Porque uma coisa é hoje, os diversos grupos de pesquisa, a maioria das universidades federais possuem grupos de pesquisa que têm os estudos de gênero e sexualidade como cerne de suas ações, mas uma coisa é isso hoje. Imagina isso no, na década de 80, na década de 70. Então, ela realmente foi uma grande precursora nesse sentido. Ela aposentou-se em 2010, lá se vão mais de 10 anos de aposentadoria. No entanto, a dona Haraway, ela segue atuando como uma pensadora pública. Ou seja, ela não só ocupa os espaços formais da produção do conhecimento, mas ocupa espaços como YouTube, jornais, revistas que não necessariamente são científicas, fazendo debate do pensamento feminista, da filosofia, da história das ciências, da ética e da filosofia política. Eu até sugiro que vocês façam umas pesquisas no YouTube, tem várias entrevistas, várias palestras, inclusive legendadas, com a dona Haraway. E ela é muito aquele perfil que eu acho que o perfil que o pesquisador e a pesquisadora moderna devem ter. Uma linguagem acessível, descontraída, mostrando que a ciência não é um mistério e que ela pode ser apresentada de uma forma simples. Então, a dona Haraway, ela prima muito por essa perspectiva. Agora sim, a gente vai focar na obra tão famosa, tão falada, Manifesto Ciborgue, né? E aí, automaticamente, a gente tem que situar o ano da publicação desse manifesto, que foi em 1985. Por que que eu chamo a atenção de vocês em relação a isso? Porque vocês vão perceber que muito do debate feito pela dona nesse manifesto se confirma na contemporaneidade. Ou então, outros teóricos e outras teóricas avançaram nas suas proposições. Então, ele é um texto muito visionário no sentido de apontar caminhos que se concretizaram na materialidade. E ela, logo no início, fala que se trata de um ensaio crítico, portanto, um manifesto, né? Mas, em momento algum, isso reduz o caráter acadêmico e científico da sua obra, a importância na ciência do que ela está tratando, porque, apesar de ser um manifesto, um ensaio, ele tem um rigor acadêmico e científico muito grande. Tanto que ele se transformou numa obra que é bastante citada, que é bastante referenciada. E vale lembrar que o fato de ser chamado e intitulado Manifesto Ciborgue, obviamente que faz uma referência e uma analogia ao Manifesto do Partido Comunista do Marx e do Engels. E aí eu só trago uma citação bem rápida, logo do início do texto, onde ela diz que a medicina moderna também está cheia de ciborgues, de junções entre organismo e máquina, cada qual concebido como um dispositivo codificado, em uma intimidade e com um poder que nunca antes existiu na história da sexualidade. O que que ela chama a atenção já na entrada do seu texto? Essa perspectiva ciborgue, trazida pela dona, é numa perspectiva de adjetivação. Né? E quando se fala em ciborgue, automaticamente a gente pode se reportar ou lembrar de filmes de ficção científica, tipo Blade Runner, tipo Ex Machina, Robocop. Mas quando ela fala sobre a filosofia e a perspectiva ciborgue, não necessariamente é só reportado à tecnologia, mas sim sempre ligado às relações sociais mediadas por esse processo de informática, de eletrônica. E é nessa perspectiva que ela traz. E ela fala que essa relação, ela é mediada, e aí tem muito a perspectiva Foucaultiana na sua obra, a gente vai falar muito sobre isso na frente, das relações de poder. São relações mediadas por relações de poder. E sempre numa perspectiva codificada. Por que que ela diz isso? Isso é resquício da sua formação na área das ciências naturais. Ela diz que essa relação, essa mediação, ela acontece por meio do que ela chama de uma orgia ciborgiana. E essa orgia ciborgiana, ela é codificada por uma fórmula, que é C ao cubo I. O que seria C ao cubo I? E eu chamo a atenção porque essa fórmula, ela atravessa todo o postulado presente no Manifesto Ciborgue. Para fazer as análises, entender o que ela está se propondo, nós não podemos esquecer em momento algum essa fórmula proposta pela dona Haraway. A forma C ao cubo I quer dizer comando, controle, comunicação mediado pela inteligência. Então, sempre lembrar: comando, controle, comunicação mediado pela inteligência.
E aí, qualquer cientista social, pesquisador, pesquisadora, curioso intelectual, sabe que a gente nunca, o conhecimento ele nunca começa do zero, né? A gente sempre tem as nossas referências, os nossos postulados sempre vêm pautados em inferências anteriores. E aí eu trouxe algumas referências que foram utilizadas pela dona nesse livro específico, Manifesto Ciborgue. Alguns bastante conhecidos e conhecidas de quem pesquisa gênero e sexualidade, né? Por exemplo, a Monique Wittig, a Lucy Irigaray, a Júlia Kristeva, que são francesas e também elas são muito usadas, utilizadas as suas formulações teóricas e epistemológicas e políticas pela Judith Butler. Lembrando que a Judith só vai lançar Problemas de Gênero 6 anos depois do Manifesto Ciborgue. Tem a presença muito forte de Michel Foucault, principalmente quando ela fala das relações de poder, de linguagem, de dominação, as instituições de controle. Então, a obra foucaultiana é muito presente na sua obra. A dona, ela fez uma coisa fantástica, que hoje em dia, qualquer pesquisador e pesquisadora que tem compromisso com um conhecimento que seja pautado em várias narrativas, de decolonizar o seu conhecimento, né? Ela utilizou não só intelectuais estadunidenses e franceses, mas também procurou dialogar com intelectuais do feminismo negro, como Audre Lorde, como a bell hooks. Ela também se utilizou de intelectuais da América Latina, hispanos, por exemplo, como a Gloria Anzaldúa, e também o Eduardo Said, que é um pesquisador palestino. Então a gente percebe que a dona Haraway já em 1985 fez um esforço de fazer uma análise que não fosse tão centralizada no pensamento hegemônico. Por isso que a perspectiva dela é tão atual, necessária e rica. Aí eu trouxe algumas fotos das intelectuais, né, que vocês devem conhecer. Se não conhecem, eu sugiro que procurem o material, que tem muito material disponível em português na internet. E aí o debate central da dona Haraway se foca em fronteiras. Por isso que a obra da Gloria Anzaldúa é muito forte na dona Haraway, porque a Gloria também trabalha com essa perspectiva de fronteiras. Ela fala que essa perspectiva ciborguiana, ela só pode acontecer quando se romper três fronteiras específicas. Quais seriam essas três fronteiras? A fronteira entre o humano e o animal. E aí eu chamo a atenção para essa primeira fronteira, porque essa fronteira específica, ela vai continuar nos estudos posteriores da dona. E vocês vão ver isso em obras que eu vou apresentar brevemente lá para o final da nossa exposição. Então é uma fronteira na Haraway em seus postulados e no seu ativismo, a fronteira do rompimento entre o humano e o animal. A segunda fronteira seria entre o animal humano, já um organismo, e a máquina. E a terceira seria a fronteira entre o físico e o não físico, o real e o virtual, o digital e o analógico. Então, percebo que são fronteiras e debates que muitas pessoas fazem e que estão presentes nas relações sociais e na vida cotidiana de qualquer pessoa comum. E a dona também, ela não se furta de fazer a crítica ao sujeito do feminismo, né? Quem seria o sujeito do feminismo? Automaticamente, o senso comum nos faria dizer que se trata da mulher. Ainda usaria a categoria no singular. Mas que mulher seria essa? Qual mulher seria privilegiada nos debates sobre feminismo, né? E é isso que a dona Haraway chama atenção. E vale pontuar que esse debate é feito hoje, né? Mas vale pontuar que isso foi feito em 1985. E a dona Haraway fala que quando você universaliza, quando qualquer pessoa faz pesquisas, inferências, postulados sobre uma perspectiva universal, ele está fazendo uma análise sobre uma identidade fraturada. Eu achei muito interessante essa formulação que ela faz de identidade fraturada. Lembrando que mais tarde a Judith Butler falaria da perspectiva do rompimento de identidades fixas, né? Então é muito interessante quando a gente vê intelectuais dialogando nesse sentido. Aí ela diz que tem se tornado difícil nomear o nosso feminismo por um único adjetivo, ou até mesmo insistir na utilização desse nome sob qualquer circunstância. A consciência da exclusão que é produzida por meio do ato de nomeação é aguda. As identidades parecem contraditórias, parciais e estratégicas.
que ela quer dizer com isso? Para eu ser nomeado nessa sociedade, eu preciso que alguém me nomeie ou que eu me se... ou que o meu corpo e a minha identidade ela seja inteligível, ela tenha uma inteligibilidade para as outras pessoas. Então, lembra da história da Simone de Beauvoir, que a mulher é o outro do homem, e que aí a Djamila Ribeiro e a Grada Quilomba já falam que a mulher negra já é o outro do outro do outro. Então, é para a gente entender que é necessário um conjunto de regras, de normatizações, de normalizações, para que aquele corpo, para que aquela identidade seja colocada em uma caixinha e seja inteligível, que as pessoas entendam qual é a linguagem, qual é o lugar que aquele corpo e aquela identidade ocupa na sociedade. Por isso que ela diz que essas identidades são contraditórias, porque uma mulher não é apenas uma mulher. E aí entra o debate dos marcadores sociais de diferença, né? Uma mulher pode ser uma mulher indígena com deficiência, uma mulher negra da América do Sul. Então percebam que apenas estabelecer uma única identidade não é suficiente para falar daquele sujeito como um todo, nem no grupo social do qual ele faz parte, nem das relações sociais que permeiam o cotidiano. Então, por isso que ela fala que é uma identidade fraturada, e as identidades fraturadas elas são contraditórias, parciais e estratégicas, no sentido de que elas servem a um controle de dominação, a um sistema que domina, que subalterniza, que coloca um sujeito numa situação hegemônica e outro numa situação subalterna. Ela fala que o conceito de mulher, ele se torna escorregadio. Ele acaba funcionando como uma desculpa para a matriz das dominações que as mulheres exercem umas sobre as outras. Ela também não se furta de fazer a crítica ao feminismo marxista, onde ela já chega dizendo marxismos e feminismos anteriores, movimentos teóricos e políticos, que têm sido incapazes de responder às consequências da desordenada polifonia surgida do processo de descolonização. Qual é a crítica que a dona faz? Infelizmente, ela cai numa armadilha que é muito comum: acusar o marxismo, o materialismo histórico-dialético, de que não tenha estudado, não tenha se debruçado sobre o gênero e sexualidade. Mas, gente, eu entendo ela em 1985, a dificuldade talvez de encontrar fontes. Hoje em dia, isso já não é desculpa. Mas falar sobre gênero e sexualidade, no momento em que a gente entende o sistema como uma sociedade de classes, regida pelo sistema capitalista, automaticamente ele foi fundado numa perspectiva de uma sociedade generificada, racializada e sexualizada. Então não tem como eu fazer o debate da emancipação humana, de acabar com a exploração, de acabar com uma sociedade de classes, sem trazer o debate das opressões. Não tem como. E na época de Marx já existiam pensadores que faziam já faziam suas análises em cima dessa perspectiva. Por exemplo, a Flora Tristan, contemporânea de Marx, que escreveu o livro União Operária, que falava da organização das mulheres em prol da emancipação socialista. Nós temos Auguste Bebel, que falava sobre a luta das mulheres. Nós temos o próprio Engels, no seu livro bastante famoso, A Origem do Estado da Propriedade Privada e da Família. E a filha do Marx, a Eleanor Marx, que pesquisou acerca do gênero, a Alexandra Kollontai, que tem uma produção riquíssima, fantástica, acerca da divisão sexual do trabalho doméstico, da questão do aborto, do matrimônio. E vale pontuar que, ao serem apresentadas as ondas do feminismo, e isso é muito comum, não é usual que as pessoas apresentem a Revolução Russa como um passo importante para a emancipação das mulheres. É como se esse momento histórico de grande conquista, ele não tenha tido nenhum tipo de retorno positivo para a emancipação feminina, para a emancipação das mulheres. Quando a materialidade mostra que houve grandes conquistas, né? A equiparação das mulheres no trabalho, nos salários, a divisão do trabalho doméstico, a legalização do aborto, a descriminalização da homossexualidade. Então, várias questões que foram pontuadas e materializadas na Revolução Russa são esquecidas quando se fala das conquistas dos direitos das mulheres, principalmente quando se apresenta nessa forma estanque, que é muito perigoso apresentar momentos históricos de uma forma estanque. É como se o movimento feminista acontecia na Inglaterra, só acontecia lá, não aconteciam outros movimentos em outros continentes, em outros países, né? Então, é perigoso nesse sentido, né?
E sempre esquecem das conquistas para a emancipação das mulheres femininas na Revolução Russa. Por isso que a gente tem que tomar cuidado nessa crítica, ela tem que ser apresentada de uma forma consistente. Agora, é óbvio que é necessário se fazer esse esforço teórico e político de alinhar, de articular a luta de classes com o combate às opressões. Aí ela diz que os feminismos radicais e socialistas marxistas, eles têm implodido também suas nossas próprias estratégias epistemológicas, e que isso constitui um passo valioso para se imaginar possíveis unidades políticas. A dona Haraway, ao mesmo tempo que faz a crítica, que é necessária e importante, mas ela também é muito entusiasta do materialismo histórico dialético. Tanto os feminismos marxistas, socialistas, quanto os feminismos radicais têm naturalizado e, simultaneamente, desnaturado a categoria mulher, mulher entre aspas, e a consciência das vidas sociais das mulheres. Ela fala isso porque a grande contribuição que ela acha que o marxismo trouxe para o debate do feminismo seria a ampliação da categoria trabalho, trabalho doméstico e principalmente a divisão sexual do trabalho. Toda a análise, toda a crítica, toda a proposição da dona Haraway é pautada numa perspectiva que alinha a crítica política, econômica, social e cultural. Ela jamais faz uma análise particularizada. E aí, já que a gente está falando dessa questão da luta de classes, a exploração e o combate às opressões, tem uma parte no Manifesto Ciborgue que eu acho assim que ela seminal. Ela diz que ser constituída pelo desejo de um outro não é a mesma coisa que ser alienada por meio da separação violenta do produto de seu próprio trabalho. Nessa frase, de uma forma bem resumida, a dona Haraway apresenta a diferenciação dos fundamentos da exploração e da opressão. Por quê? Vou tentar explicar de uma forma bem rápida, a grosso modo, bem simples. O fundamento da exploração é pautado numa sociedade dividida em classes. Essa sociedade dividida em classes, ela é formada por burgueses que detêm os meios de produção e a grande massa proletária, que a única coisa que tem é a sua força de trabalho para vender para os burgueses, para que eles gerem lucro e se apropriem do seu excedente, do mais valor, do mais trabalho, do qual o operário não se apropria. O operário só vive com o mínimo para a sua subsistência. E aí é criado toda uma ideologia, uma linguagem para que esse sistema se retroalimente, que inclusive a própria classe operária introjete como sendo o único sistema possível e acabe reproduzindo a exploração. A sociedade de classes da qual a gente vive, ela é generificada, ela é racializada e ela é sexualizada. O que que eu quero dizer com isso? As relações de opressão foram seminais para que o capitalismo se estabelecesse, né? A opressão do branco contra o negro, a opressão do homem contra a mulher, a opressão do hétero contra as LGBTs e as várias outras opressões. Então, percebam que o fundamento da opressão, ele é baseado na diferença entre sujeitos e grupos sociais, na desigualdade de oportunidade e acesso a direitos, e na discriminação. Aquele outro sujeito não é passível de vida, não é uma vida inlutável, como diria Judith Butler, uma vida nua, como diria Agamben, ou uma vida precária, como a própria Judith Butler também fala. Então, percebo que o fundamento da opressão é diferente do fundamento da exploração. E que a opressão em si, ela poderia acontecer em outros tipos de sociedades, como em sociedades tribais, no feudalismo. Então, percebo que os fundamentos são diferentes e a dona Haraway traz essa perspectiva de uma forma bem resumida, mas bem importante para a gente estar analisando essa questão. E aí, trazendo novamente esse debate das fronteiras, ela fala das estratégias de controle. E é nesse momento que a obra Foucaultiana, ela é muito forte presente na obra da dona. Principalmente quando ela fala da informática da dominação. Nós não podemos perder de vista que a dona escreveu o Manifesto Ciborgue no boom da internet, no boom da eletrônica. Então, por isso que ela fez essas inferências que se constataram como verdade na contemporaneidade. Ela diz que as tecnologias de comunicação e as biotecnologias são ferramentas cruciais no processo de remodelação de nossos corpos.
Essas ferramentas corporificam e impõem novas relações sociais para as mulheres no mundo todo. Só que eu nem preciso explicar, né? As nossas relações sociais, elas são mediadas pela tecnologia e em menos de 10 anos nós já tivemos mudanças cruciais nas relações sociais nessa questão da mediação da tecnologia. Só para pontuar a pandemia. A pandemia nos fez ir para o campo virtual, em detrimento de cuidar da nossa saúde mental, saúde física, saúde coletiva. Então, nós fomos trabalhar no ambiente virtual. Olha a remodelação das formas de trabalho que são proporcionadas pela tecnologia. Não estou dizendo que isso seja bom, mas é só a perspectiva que a dona traz, né? As tecnologias e os discursos científicos, eles podem ser parcialmente compreendidos como formalizações, isto é, como momentos congelados das fluidas interações sociais que as constituem, mas eles devem ser vistos também como instrumentos para imposição de significados. Em momento algum, a dona Haraway é uma entusiasta da tecnologia por si só. Ela traz a perspectiva crítica e sempre alinhada a uma perspectiva econômica e de controle, mediado por relações de poder. Os estados modernos, as corporações multinacionais, o poder militar, os aparatos do bem-estar, os sistemas de satélite, os processos políticos, a fabricação de nossas imaginações, os sistemas de controle do trabalho, as construções médicas de nossos corpos, a pornografia comercial, a divisão internacional do trabalho e o evangelismo religioso, isso ela já falando em 1985, imagina ela vendo esse movimento agora, dependem estreitamente da eletrônica. E aí a dona Haraway, ela é entusiasta de uma formulação teórica da Rachel Grossman, que ela fala que as mulheres devem atuar e pensar no circuito integrado. Essa perspectiva do circuito integrado, que a gente vai estar falando mais na frente, ela está muito alinhada à proposição ciborguiana da dona Haraway. E aí, essa circuito integrado é óbvio que fala da economia do trabalho caseiro. Mas quando a dona Haraway fala sobre a feminização da pobreza, se você for pesquisar, fazer uma busca rápida, você vai perceber que os principais trabalhos, eles falam da feminização da pobreza, se referindo às mulheres que assumem a chefia das suas famílias e sempre numa perspectiva bastante pauperizada. O debate que a dona traz da feminização do trabalho é anterior a este debate, né, principalmente dos programas de assistência de transferência de renda. Ela já traz um debate da feminização da pobreza na perspectiva marxista da divisão sexual do trabalho e principalmente do trabalho doméstico. Aí ela fala que a nova revolução industrial está produzindo uma nova classe trabalhadora mundial. Olha como isso aqui é visionário, porque eu imagino a dona Haraway vendo o processo da precarização do trabalho uberizado, dos trabalhadores de aplicativo, que é mediado pela internet, mas sem nenhum tipo de segurança de leis trabalhistas. Ela também fala que impacta as sexualidades. Como é que a grande maioria das pessoas estão se relacionando hoje por aplicativos de relacionamento, mediados pela internet? A extrema mobilidade do capital e a nova divisão internacional do trabalho estão interligadas com a emergência de novas coletividades e com o enfraquecimento dos agrupamentos familiares. Esses acontecimentos, eles não são neutros em termos de gênero nem em termos de raça. Ela sempre chama a atenção que devemos fazer a crítica política, econômica, mas sempre trazendo a perspectiva de que é uma sociedade generificada e racializada. Ela disse que uma política socialista feminista adequada deveria se dirigir às mulheres nas categorias ocupacionais privilegiadas e, particularmente, na produção daquela ciência e daquela tecnologia responsáveis pela construção dos discursos, dos processos e dos objetos tecnocientíficos. Vejam, como a dona, é óbvio que eu não seria leviano de dizer, ah, a dona Haraway falou sobre representatividade, sobre empoderamento, que são categorias muito utilizadas na contemporaneidade. Mas, na verdade, ela fala que é importante que as mulheres ocupem lugares de poder, inclusive na ciência, na produção do conhecimento, mas desde que essa representatividade ela tenha conteúdo político. A representatividade política, só um corpo e uma identidade ocupando espaço, mas sem as mínimas condições de fazer o um enfrentamento político,
ela acha que é uma representatividade vazia. A representatividade política, ela tem que ter condições materiais, políticas, culturais e econômicas para fazer a mudança em prol de uma coletividade. Assim também, como ela não seria entusiasta de um empoderamento individualizado, ela pensaria mais numa perspectiva de um empoderamento de uma forma coletiva, e ouso mais a dizer que ela usaria mais o termo emancipação feminina, emancipação humana, do que necessariamente empoderamento, né? E aí nós chegamos à proposição das mulheres no circuito integrado, proposto pela Rachel Grossman, e que a dona Harry é uma entusiasta, que basicamente é a gente pensar, fazer nossas inferências e entender o papel da mulher, das mulheres na revolução, na emancipação, rompendo com a perspectiva binária. E essa perspectiva binária é muito difícil a gente se afastar dela, porque nós fomos ensinados a pensar dessa forma, né? Ah, o bom e o ruim. É, o alto, baixo, sempre numa perspectiva binária, como se aquilo desse resposta para a nossa problematização. As mulheres no circuito integrado seria entender a interconectividade, muito próximo, talvez, isso aqui é uma inferência minha, da proposição de interseccionalidade, né? Pensar a inter-relação entre marcadores sociais, mas no caso aí seria um circuito integrado de várias condições materiais que fazem parte das relações sociais. E aí seria uma crítica à perspectiva binária entre o público e o privado, entre a fábrica e a casa, entre a vida burguesa, e entender que as instituições elas têm um papel muito grande. Aí a gente traz a fórmula que a gente apresentou no início, C ao cubo I, de comando, controle, comunicação, e mediados por uma inteligência. E a obra Foucaultiana está muito forte quando ela traz algumas instituições como controles de dominação, como a casa e reprodução. Casa, mercado, local de trabalho remunerado, estado, escola, clínica, hospital, igreja. Então, a proposição da dona Harris seria os ciborgues como um mito de uma identidade política. Ah, mas ao tempo todo ela está falando de identidades fraturadas, que são contraditórias, que não são suficientes para dar resposta. Mas quando ela fala nesse ciborgue, além do rompimento das fronteiras que ela estabeleceu, seria o rompimento com essas identidades fraturadas. Uma nova proposição da relação entre a humanidade, a natureza e a sociedade. E é fantástico, né, as proposições da dona Harvey, como elas são tão atuais. E aí tem muitos livros, muitos artigos publicados da dona Harvey por editoras brasileiras. Eu trouxe só algumas, como Antropologia do Ciborgue, As Vertigens do Pós-Humano. E como eu falei para vocês no início, a fronteira entre animal e humano seria muito presente na obra da dona. Esses dois livros aí, eles falam praticamente dessa primeira fronteira, né? Quando as espécies se encontram e o manifesto, ela é muito entusiasta de manifestos, o manifesto das espécies de companhia. Então vocês podem perceber que essa discussão da fronteira entre o animal e o humano é a mais forte na obra da dona Haraway. Eu deixo rapidamente aí o meu Instagram para quem quiser seguir, tá? O meu e-mail, mas como eu falei para vocês, vocês podem me procurar, eu posso mandar o um material. Eu peço para vocês que sigam o canal, comentem, curtam, compartilhem para os amigos, que a intenção é a gente estar divulgando o trabalho da dona Harry. Volto a frisar. Essa apresentação que eu fiz é uma apresentação particular minha. Foram os pontos que mais me chamaram a atenção da obra de Dona Haraway. Então, pode ser que, quando você for ler, outras coisas chamem a atenção. Ah, o Carlos não falou sobre isso, mas eu acho importante. É só para dizer que a perspectiva que eu estou apresentando é uma perspectiva particular do pesquisador Carlos Wellington. Dos pontos que me chamaram a atenção, que eu posso refletir com o que está acontecendo na realidade concreta da contemporaneidade. Agora, em momento algum, essa apresentação que eu fiz, ela dispensa a leitura do original. Na verdade, nenhum dos livros que eu for apresentar dispensa a leitura do original. É importante que vocês tenham acesso ao material, entendam isso como um investimento, e aí eu quero saudar a iniciativa da Monstro dos Mares. Vocês podem procurar no Instagram e no site o Monstro dos Mares, que eles têm feito um trabalho riquíssimo no formato de zines. Eu sou muito entusiasta de zines, e foram eles que publicaram o Manifesto Ciborgue, né? Então, saúdo aqui a iniciativa da Monstro dos Mares, que foi a edição que eu utilizei aqui na apresentação.
E dizer para vocês que é isso, a gente encerra aqui. Espero que vocês tenham gostado e a gente se vê nos próximos vídeos, tá? Vamos pensar aí numa orgia ciborguiana e estar tá refletindo acerca das identidades fraturadas nessa sociedade que é generificada, racializada e sexualizada, tá bom? Obrigado e a gente se vê no próximo vídeo.